Agora que hoje vamos sentar, porque a gente se separa, foi o dia mais alto que a gente vai mais. Hamer Sinari Tore, Raquel Daino Balini, Hanna Catarina Hauch, Malvina Cristina Fraco, Marisa Caldas Pereira Bastos, Jesse Vório, Jacur Makoski, Wolf Mikael Kutzer, Alexandre Refo, Anthony John Alberto Pisani. Como remorqueur da coordenador número 7. Atenção, professores responsáveis pelas equipes CR Team, Checkmate, Icon, 9.